Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E desta vez estou chegando na casa da Dorinha e do Zé, aqui nos sítios altos de São José do Belmonte. Depois de percorrer alguns quilômetros do sertão afora, a gente está chegando aqui. Nesse momento o casal já nos espera, tá aí o Zé e a Dorinha. Vamos conversar um pouquinho com eles. Vamos entregar aqui alguma coisa que chegou. E é o cenário, é isso. Já terminou o inverno, já estamos no mês de junho. Olha o silêncio do lugar onde eles moram aqui. Olha eles lá, já estão esperando. O carro chegou, parou e ficaram. Mas eu tinha avisado pelo WhatsApp que a gente vinha, né, dona Cidinha? É sim. É isso aí. Nós estamos um pouquinho já. Desde 6 da manhã que a gente trabalha. Já é fim de tarde, né? Daqui a pouco vai escurecer. Mas nós estamos aí cumprindo a nossa missão. Já passamos em diversas regiões, conhecendo os agricultores e agricultoras. Quando a gente chega assim, que vê um bocado de roupa estendida assim, ó, é porque é sinal que a dona da casa hoje lavou roupa. Tá aí roupa secando. E agora... E aí, tudo bem? Casal abençoado. Tudo bem. E aí, José? E aí, tudo bom? Ó, o José tá mais animado. Tá bom, né? Oi, Dorinha. Tudo bem? Tudo na paz? Na paz. Tô tomando um cafezinho. Eita, que maravilha, que maravilha. Preto, né? É bom demais. Tudo bom, Dorinha? Tudo bom, Zé? Tudo bom, querida. Você tá bem? Tô bem, graças a Deus. Eu tava aqui, vocês vindo ali gravando e eu tava olhando aqui, aí E eu comentava aqui comigo mesmo sozinho, eu digo, menino, Tom e Maicida deram certo mesmo, foi um casal perfeito. Eita. Obrigado. Gente, Deus abençoe vocês. Amém. Deus vai abençoar vocês muito, grandiosamente. Porque... Ah, Maria, quando eu não vejo vocês, eu fico meio triste. E é? É verdade. Dona Pereira na casa de Cida, conhecer a casa de Cida. Pois vamos lá. Estamos esperando lá. Estamos esperando, sim, né? De portas abertas. Podem ir. Almoçar lá mais nós. Passar o dia todo. Passar o dia mais nós lá. É. Mas também é um lugarzinho bom que nem aqui. É. Hoje tá um calorzinho, mas eu tô tomando um café. Curral de pó. Esquenta, esfria, né? Não é? Mas aí tá... eu terminei, tava lavando uns lençóis do meu irmão. Aí terminei, ainda tô com a roupa molhada aí. É. Teu irmão é aquele que mora perto da tua nova casa, é, né? É, aquele lá. Ah, que ele mora só, né? É viúvo, aí não tem que fazer assim, já vou passar assim, só pra ele. É ele que é o pai de Eliane? É, ele mesmo. Muito bem, muito bem. Vamos chegar pra dentro, gente. Vamos. Ei, me diga uma coisa, o rapaz teu tá aí, não? Chegou um... O nosso amigo Jorge, né? E Matheus, aqueles que vieram para o meu. Tá bom, um beijão para ele, para Jorge. Ele mandou para o menino uma chuteira. Eita! Uma chuteira. Ah, não, um par. É o par. Uma chuteira. Tá aqui, isso aqui vai dar para quem esse par? Isso aqui vai dar para o David. David? É. O de 10 anos, tá? Vem mais uma bola, viu, também, ó. Oh, tá vendo aí, ó. Uma vai de chuteira e uma bola. Quem sabe não vai sair um bom jogador de futebol, né? Pois é. Deus quiser, né? Hoje tá entregue. Muito obrigado, viu? Agradeço por ele. Ele tá aqui só na escola. Só troca de roupa e já tá direto pro campo. Ele gosta de bola? Eu gosto. Quem sabe pode sair aí um bom jogador de futebol aí, né? Hoje mesmo, o outro, né, o de 16 anos... Ele foi jogar em Belmonte hoje. Foi? Que coisa boa. Foi mesmo. O negócio dele é só futebol mesmo. Ele vai treinar de manhã, chega, aí banha, aí vai pra escola, e quando dá a escola, chega, vai pro campo de novo. Sim. Pega aqui um cafezinho pra Tonha. Aí ele, o pessoal da escola tá levando eles pra jogar contra outros times lá. Aí foram ontem e foram hoje de novo. Que coisa boa. Muito bem. Uma hora da tarde. E aí, José, tem conversado com o pessoal do canal aí, com os inscritos? Rapaz, eu vejo lá os inscritos lá, os vídeos você faz tudo. É. Muito bem. Pra nós é uma honra estar aqui. Os inscritos, eles mandam mensagem direto aí. Manda, né? Então, pessoal, aqui nós estamos com o casal, né, que estão fazendo aquela casa, que houve a tapagem e tal, tal. Então,
Mais uma vez nós estamos aqui, vamos interagindo e esperar que a Dorinha, eu fui pegar um cafezinho. Cidinha, tá, quer ficar na sombra? Tá bom aí, né? Tomar um café. Pessoal, tomar um café feito por a Dorinha aqui. A experimentar nossa é meu café. Se é bom ou se é ruim. Tá uma benção. Vem aqui pro sol. Vamos sofrer um pouquinho aqui no sol. Também, nem Cida. É. Não só pode queimar no sol, né, Cida? Aqui, ó. Nós temos que queimar no sol também. Então. Vou botar um clima gostoso. Tá. Hoje tá bom, viu? Vai ser um friozinho gostoso. Foi. Aí agora à tarde deu um solzinho. É bom demais. Eita, a máquina tá pegando bem aí? Tá. Dorinha, já posso ir embora? Eu vou embora, Zuzana. Tchau. Daqui a pouco, demora mais. Chegaram agora, quer ir embora. Dorinha, vem. Vem aqui só pra deixar aqui um presente que mandaram pra você. E foi? Olha, até laranja. É. Da cor do seu abobão, hein? Da cor do abobão. Então, pessoal, mais uma vez chegou um apoio aqui pra essa família. E é com muita honra e com muita alegria que eu estou passando por aqui. A gente fez o esforço de vir até aqui, já está um horário meio puxado, mas eu digo, não, vamos lá, porque a gente não sabe, eles, né, só Deus sabe a necessidade e veio. Quem mandou mais uma vez foi a Dona Lu, de Campo Limpo, São Paulo. Muito obrigada. Aqui tem R$500 para nossa amiga Dorinha, R$500. Dorinha, você abre o envelope, confirma, né, pode ser que a gente tenha... Se passando. Então é isso aí. Mês de junho de 2023. Pode contar bem à vontade. Não tem pressa aqui. Pois é. O dedo tá liso aqui. Conta aí. É. Contando dinheiro aqui na televisão. Pois é. Quero agradecer a todos e mandar um beijo para todos que tá certo, Zé? Me assistem, todos que me mandam mensagem. E Dona Lu, mais uma vez, muito obrigado, um beijo no coração, te amo, a todos também. Para nenhum ficar com queixa de mim. Te amo tudo, amo tudo mesmo, do coração. Escrito, né? Do escrito mesmo. E agradeço também a Tonha, a Cida. Para nós é uma honra estar aqui, viu? No dia de hoje. Foi vocês e de abaixo de Deus, se não fosse vocês, está dando essa força a nós, né? E aí os inscritos do canal também, né? Para estar ajudando a gente. A gente não ia até aqui já. Graças a Deus. Como é que tá o andamento lá? É um sonho que eu estou realizando, né? Gente, nosso apoio está lá, porque tem que botar o suportar para poder fechar o resto, né? Para poder rebocar. Certo. Aí o pessoal é cobrando. Que dia nós vamos rebocar? Eu digo, tá, só quando eu fechar lá, botar as portas. Certo. Se Deus quiser, em nome de Jesus. Aí cobrando direto. Todo tempo que eu andar, que dia que vai rebocar? Tu? Tem muita gente querendo ajudar, né? É. Tem muita amiga aí. Ainda bem, né? Que aqui é um lugar que tem gente que ajuda, né? A gente também. Verdade. Porque se não fosse também, né, por ser só nós também, né, pra tapar a casa também, nós não tinha conseguido, né? Se não tivesse o pessoal pra dar a força a gente, né? Que o pessoal tá aqui também, graças a Deus. São gente boa também, ajuda também a gente. Se não fosse. É isso aí, aí. Quero agradecer a todos. Que Deus abençoe todos. Que dê uma boa sorte a todos. E eu agradeço demais a Dona Lu. Ali é uma mulher maravilhosa, abaixo de Deus. Ela conversa com tu no zap? Conversa. Que maravilha. Nós conversamos muito no zap. Aí ela já mandou mensagem, já mandou mensagem pra ela. Ela conversa direto com ela aqui. É. E ela diz que acha bom conversar mais. Muito bem. É isso aí. Então... É com muita alegria e satisfação que a gente esteve mais uma vez aqui voltando para deixar aquele apoio para este casal. Se você gostou desse vídeo, dê um apoio. Esse é o vídeo interagindo,
Tudo que chega aqui a gente gosta de entregar filmando para a pessoa ver que recebeu. Tá bom? Se você mandou alguma coisa e ainda não foi visualizado e você não viu recebendo, você me manda um zap, manda um comprovante aí, tá certo? No WhatsApp 87999411777. Aí eu mandei essa quantia para entregar a fulano ou a fulana, tal, tal. Então a gente entrega, tá bom? Mas manda escrevendo e manda o comprovante. Forte abraço. Vamos pro Mangueiro mais nós? Tchau, Dorinha. Fica tchau. Com Deus, minha irmã. Com Deus, tchau, José. Tchau. Fica com Deus. O casal Mamoeiro está indo lá, porque nós temos outras missões. Tchau, com Deus. Deus abençoe. Amém. Tchau, tchau. Tchau, Dorinha. As crianças tchau, aí. Tchau, com Deus. Tchau, tchau. Qualquer dia desse vamos lá, viu? Tá bom, pode ir. Vamos lá. Isso. Pode ir, está convidado. Pode marcar o dia que nós estamos esperando. Ah, pois é, eu vou mesmo. Tá eu bom. Quero seu zap, viu? Tá bom. Não quero um tema ainda, mas eu quero. Passo, tu manda, viu? Tá. Valeu. Valeu. Tchau, tchau, tchau. Deus abençoe Deus vocês. Deus abençoe. Vocês também. Olha isso aí, gente. Olha lá atrás. Deixa eu só falar um negócio aqui com o Zé e a Dorinha, mesmo é ligeirinho. Ô Zé e Dorinha, não leve a mal, vem aqui os dois, por favor. Ó, um conselho de amigo. Não vai levar a mal não, mas é porque eu já vi muita coisa acontecer no mundo. Eu vi o menino de vocês, né, com o aparelho na tomada, carregando e ao mesmo tempo ele usando. Tenha muito cuidado, que aquilo é perigoso. Viu? Tá eu certo. Até tô falando aqui já para divertir outros pais de família que às vezes não sabem. Aquilo dali pode esquentar e explodir e tá causar uma tragédia. Tá certo? Muito obrigado. De nada. Esse é um conselho de um amigo que ama vocês. Pois é. Mesmo, viu? E amo a todos. Tchau. Deus abençoe vocês. Tchau. É isso aí, gente. Como a gente trabalha nesse veículo de comunicação, temos também que alertar os pais. Que não deixe seus filhos usar o aparelho de celular carregando ao mesmo tempo e usando, porque faz mal. E aí a gente fica preocupado. Eu já adverti a Dorinha e o Zé, eu vi o bebezinho caçulo deles usando, né? Dessa forma. E assim, vamos divulgando o sertão, trabalhando, mostrando aí que a folha já começa a cair, a folha da jurema, a folha do mameleiro. E aqui é os altos, gente. Aqui essas terras aqui, muitas coisas aconteceram por aqui no passado. Hoje é uma nação nova chegando. Muitos já se foram, os mais antigos que ajudaram a escrever a história dessa terra, dessa região. Muita saudade a gente sente. De um tempo que já passou, de um povo que aqui viveu. Mas é assim mesmo. Mas justamente onde tem essas pedras aí foi o lugar que eu escolhi para fazer uma tocada da banda de pife do Mestre Ulisses. O Mestre Ulisses teve mais nós aqui. O Canal Mamoeiro resistiu à tocada nesse lugar. O Canal Mamoeiro é 8 anos de história. O Mestre Ulisses e sua banda de pife tocando aí há alguns anos atrás. Eu nem sabia que a gente tinha uma longa missão pela frente, mas eu já tinha vontade e amor pela cultura, pelas histórias do meu povo, da minha gente. Estou passando agora justamente aí perto da casa de seu Joaquim Antônio, que também foi um homem muito histórico nesse lugar. Aí tem a casa dele, que tá, e para a casa de Farinha também. E assim vai. Um abraço para o vaqueiro Zé de Gonlino, que todo ano faz pega de boi aqui. Agora nós vamos para casa. Daqui a pouco nós estamos na Vila do Jatobá. Depois do Jatobá é Verdejante. Depois de Verdejante nós pega a pista. Ainda pega a BR-232, vai sair na entrada do Mamoeiro. Nós estamos aí a 35 km de casa ainda. Tem muita estrada ruim pela frente. Estrada de pedra,
muita pedra, muito buraco. Mas é assim mesmo. Dona Cidinha. Oi. Estamos encerrando mais um programa nesse dia de hoje, né? O último de hoje, né? É. Não tem mais como gravar, porque nós já estamos no limite, né? Super cansados. Mas também esse cenário nós não vamos deixar passar. Esse cenário bonito. Um pedacinho de sertão aqui, gente, ó. Aqui é o sertão nu e cru. Marca registrada do sertão aqui, ó. É. Mandacaru. Tem mandacaru, tem catingueira, tem mameleiro. Chique-chique. Eita. É. O chique-chique é. Aí aguenta rojão, viu? Eu vi o cara botando essa broca aí. Eu digo, o que vai plantar num alto desse? Olha o capim que o cara situou em cima de um pedigui, ó. Pode mostrar aí, é tudo de amigo da gente. Também frente pro sol, mas. É um pouco, realmente de frente pro sol. Fica a imagem quase cega, né? É. Mas dá pra ver. Pois é, o rapaz plantou aí, situou o capim de primeira no alto, que só é pedra. Naquela chapadona ali, naquele alto ali também tem um capim muito bom. Tem gado, tem cavalo, tem tudo. Mas nós estamos passando de trás de um açude muito bom aí, né? O açude, o açude do seu Zé Toton, um açude muito histórico aí. É tanto que aí é uma espécie de uma passagem molhada. Acha que sempre tem água, né? Sempre tem. Aí tem um chorisco, um choro, né? O choro da parede, que chama revência. Aí junta uma lagoa d'água aí. Já vem. Muitos animais têm água para beber, como tem, pasto, né? Tem comida e tem água aí, suficiente. Muito bom. Sombrinha, né, na beira das estradas, mas quando é no tempo seco que carro foi, aí acaba não acha sombra não. Isso é um tempo gostoso no sertão, além de ter a friezinha boa. Eita, roça de seu Zé Pedro e Dona Kelly. Vamos tirar milho, fava. Casa de Dona Cleonice aqui, pessoal, ó. Dá pra ver. Dá pra ver aqui, ó. A casa nova de Dona Cleonice é lá naquele mundo ali, ó. Casa de Zé Pedro e Cleonice. Zé Pedro é irmão da Dourinha.
isso aí é que é o mandacaru mesmo. Esse tem muita carne, o chique-chique não, é chique-chique tem... Tem só um miolão bom dentro que o bicho come e a gente come cozinhado também. Pedinho de algodão aí, ó, chique tá... É, cheio de algodão. Tá, aqui se plantar algodão dá bom. Já é a vila do Jatobá. Não sei se nós estica mais um pouquinho até lá. Vamos só até ali, ali nós ensinamos. Outro dia nós fomos a vila do Jatobá por completo. Entrevistar os personagens, as pessoas. Pronto, aqui é o cruzamento das estradas que vem da Cipaúba. Ó, quem vem lá da casa de Dona Quino, quem vem de Belmonte. E vai pra Jatobá, passa aqui, ó. Quando eu vinha de moto, eu vinha por aí. Saí lá em Dona Quino. Saí lá em Dona Quino. Você é filho de Atenor de Xavier, o Antônio. Só é ruim, né? Era do pessoal, era do Expedito Dóia no começo do século. No outro século passado, anos 60, anos 70. Mãe trabalhou muito aí nessa carta de farinha do Expedito Dóia. Pronto, olha a vida do Jatobá. Distrito de São José do Belmonte. Dá uma pra ver porque a gente já tá quase de frente pro sol, tá ficando escuro. Então nós encerramos por aqui. É isso aí, pessoal. É viajando com o repórter matuto do canal Sertão Mamoeiro. Forte abraço a todos e até o próximo programa. Aqui as imagens tremem, as imagens balançam, as imagens móveis. Aqui nós vamos viajar muito, em nome de Jesus. Valeu, gente. Tchau, tchau. Não esqueça, deixa aquele super like para ajudar o canal. Obrigado. Tchau, tchau.